A Santa Casa de Passos tem uma fila de 4.119 pessoas na espera por cirurgias eletivas. A fila aumentou, de acordo com o hospital, por conta do período em que os procedimentos estavam paralisados devido à pandemia da Covid-19. As cirurgias já foram retomadas e a expectativa é de que sejam realizadas cerca de 250 por mês. As cirurgias de hérnia lideram a fila de espera nas eletivas com 718 procedimentos atrasados. Quase um quarto dos casos que aguardam pelos procedimentos é de problema de varizes, 528. E os de retirada da vesícula biliar chegam a 480. O diretor técnico da Santa Casa, Daniel Porto, explicou a razão do aumento da demanda. Nós tivemos aí uma suspensão em razão do Covid em dezembro, é, com, a, com a amenização né, dos casos de Covid, a Santa Casa é, deu, é, fez toda uma revisão de sua estrutura para dar início à retomada de cirurgias. Tivemos uma interrupção aí no mês de janeiro, mas no mês passado e esse mês nós já estamos fazendo essas cirurgias é dentro daquelas de maior é, demanda, né? e todas elas de média complexidade. E eu acrescentaria também as cirurgias de ortopedia, que se a gente for somar é, joelho e quadril, somam aí na região é, quase mil cirurgias na espera. Então, nós fizemos essa organização aqui, é, fiz, é, ampliação do, do ambulatório para avaliar esses pacientes, para dar uma celeridade, uma rapidez nessa avaliação no risco cirúrgico, então dentro de um sistema de, de atendimento né ágil é, nós estamos prevendo aí a realizar em média aí de 250 cirurgias por mês atendendo aí as, as diversas especialidades. O diretor técnico salientou que foi feita uma análise pelo hospital e também foram obtidos recursos para que os procedimentos possam ser realizados. A gente já tem toda essa demanda a gente fez toda uma análise e fazer um nivelamento dessa demanda de acordo com a nossa capacidade de produção para que a gente consiga dar uma celeridade nessas, nessas cirurgias. E considerando também que um dos problemas que tem para cirurgias é a questão de recursos financeiros. Né? Então agora nós tivemos aí é, com emendas e também com o próprio Estado, programa do Estado, um conjunto de recursos aí que vai proporcionar essa rapidez aí no atendimento dessas cirurgias. A Santa Casa de Passos atende 20 municípios da microrregião. Daniel Porto explicou que há procedimentos que são transferidos para o hospital e isso aumenta ainda mais a fila de espera princípio nós atendemos prioritariamente a nossa micro, então mesmo nos hospitais de cidades que compõem a nossa micro, que tem hospitais, mas tudo aquilo que extrapola a capacidade técnica de realização é transferido para Santa Casa. Assim como nas outras micros, quando ah, essa cirurgia ela atinge um grau de complexidade um, um pouco maior, então isso também é direcionado aqui para nós, de forma que a gente atende aí toda a nossa macro.